Algum sinal de já terem entrado no prédio? Difícil dizer daqui. Não dá pra chegar mais perto sem que nos vejam. Ok. Você é uma agente foda. Sentimos muito, mas não temos recursos para acomodar mais gente no momento. Se tiver com que viajar, podemos oferecer um pouco pelo amanhecimento. Recarregando aqui. Onde ele foi? Ai, acabou. É disso que a gente é capaz quando trabalha em equipe.
Caulfield, é a Simmons. Estamos perto da biblioteca, tem um monte de... Peraí, trato com quem? Nitrato de amônia, adubo. Ponto de controle, inimigo por perto. Que a galera tá fazendo. A gente já...
acesso suspenso. Mataram hiena. Trato com quem? Me trato de... Ok, agora bota os hienas pra correr e protege as hortas no terraço. Transmissão inimiga captada. Dispositivo eletrônico portátil detectado.
quer desistir? Ponto de controle inimigo detectado.
Ponto de controle, inimigo por perto. Dispositivo eletrônico detectado. Tem que largar essa merda, Peter. Olha ao redor, pelo amor de Deus. Tô olhando. E sabe o que eu vejo? O quê? Nada. Dias vazios que não acabam. Tudo se foi. A gente acha que dá pra recuperar tudo, mas já era. Talvez os netos de alguém vivenciem alguma coisa próxima do que a gente tinha, mas pra você e eu, não tem mais nada. E você acha que usar essa merda é a resposta pra isso? Não. Ponto de controle inimigo identificado. Cuidado! Inimigo se aproximando.
Ali, ó, o rato tá se recuperando. Ei, gente, tem um projeto aqui pronto para ser concluído quando tiver um tempinho. Eu já expliquei. Thank you.
Recebendo pedido de apoio. E aí? Isso não vai dar certo.
preciso achar aquele item. Quem se recusar não poderá entrar na base de operações. Tá tudo em liquidação aqui. Onde aquilo foi parar? Tudo tranquilo, gente. Daqui vai achar tudo. Esse é o nosso último contato por rádio com o Espinosa. A hienas no complexo inteiro. Alguma ideia do que estão fazendo lá? Nenhuma. Vou tentar passar por ele. Temos movimentação no terraço, perto da torre de rádio. A gente parece... Na função. Aqui, a gente. Não sei vocês, mas eu daria tudo por uma questão de relaxamento. Precisamos. Olha, é aquele agente. Que bom que ainda tá com a gente. Atenção, é aquele agente. Preciso garantir que isso funcione direito. Olha ali, é aquele agente. Eu sempre achei que a poeirária... Olá?
Aí tá você, agente. Oi? Meu, muito obrigada por continuarem ligados na Rádio Terraço. O vício em especiaria tá saindo do controle e não temos remédios adequados para fornecer o tratamento. Tudo que temos para lidar com os sintomas de abstinência está acabando num piscar de olhos. Precisamos impedir que a especiaria entre na colônia e ganhe mais usuários. Que tal a gente ouvir um som? Pode até não ser minha música preferida, mas é o que a gente tem gravado. Curtam aí. Sim, a gente pode acabar voltando pra estaca zero. A gente? Que bom te ver. Jacob! Novos moradores não têm permissão para carregar armas de fogo dentro da colônia. Favor remover suas armas e se preparar para a fiscalização. Fala, gente. Bom te ver. O clima pode ser implacável aqui em cima, mas não esquece de se hidratar. E se sentir tontura ou cansaço, procure cobertura e descanse. Seu nosso último contato. O Espinosa. Ai. As prioridades são localizar Espinosa e reativar aquele nodo SHD. O Isaac vai te guiar até onde precisa ir. Segundo Espinosa, tem hiena a dar com pau. Não sabemos exatamente o que estão fazendo aqui, mas é sempre bom já supor que vão te importunar. Comando, aqui é a Briggs, do American History. Prossiga, Briggs. Pegamos um hiena manda-chuva que tá tagarelando umas histórias bem interessantes. Que amigável da parte dele. Bem, realmente, mas isso não importa. Tô enviando uma longa lista de alvos. A maior parte são estoques dos hienas. Mas também... O Espinosa. Há hienas no complexo inteiro. Alguma ideia do que estão fazendo lá? Nenhuma. Temos movimentação no terraço, perto da torre de rádio. A gente... Esse é o nosso último contato por rádio com o Espinosa. Há hienas no complexo inteiro. Alguma ideia do que estão fazendo lá? Nenhuma. Vou tentar passar por eles e descer para o andar inferior. Talvez seja melhor aguardar. É incrível ver você transformando um monte de merda em coisa útil. A divisa tem sorte de ter você.
Que bom que veio. Agente pedindo apoio. Aceitando o pedido de apoio.